E aí galera, beleza? O Edão na área em mais um vídeo comentado. Vamos dar continuação aqui a nossa sériezinha PES 2013 Master Liga Online. Vamos ver aqui uma partidinha. A última partidinha foi bonita. Meti um chacoai no gaúcho. 300-0 para o WO Futebol Society. E vamos que vamos, né? É, a criança tá com pontuação. Esse tá legal, hein? Esse tá legal. Olha a minha zaga. O nega aqui no meio. Ali. Mano, os caras tão cansando muito, mano. Não era assim. Roberto Leitinho, Coelho Bengá, do Ombe, Vandermeert. Vamos de Vandermeert. Ixi, cadê o Martins, hein? Vamos posibinar aqui, né? E o Coelho Bengá. E vamos que vamos. Puta merda. E aí? Mano, desliguei hoje pra ninguém me achar, mano. Valeu, tudo. O árbitro apita e começa a partida. Suave, e você? Tem, que hora que é o jogo hoje? É. A bola é dele agora. Tá passando a bola? Quanto tá? Douglas Costa. Ah, tá. Nem sabia, mano. Bonitão, foi capricho no passe, bonitão. Foi tudo bem, graças a Deus. Gostei dessa bola enfiada por baixo. Valeu, é nóis. Valeu, tchau. Que bela chance. Se o Chalo aventar o dentro da cozinha. E agora? Deu forte, deu forte. É isso que tem de fazer. Ai, ai, atendi o telefonezinho. Agora vamos voltar pra partidinha aqui que o bicho tá pegando aqui, minha criança. Vamos, Vandermeer! Ai, Vandermeer! Ai, fui querer brincar, ó. Fudeu, velho. Segura a criança. Tá pintando aí o contra-ataque, é só saber arrumar. Vai, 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 que não tá impedido, não. Ele não levantou, vai, vai! Ah, Conê! Ui, caralho. Ai, Coelho Bengá, não. Não, não, passa. Vai dançando, vai dançando.
Puta que pariu, velho. Que ele fez? Que eu não entendi o que que ele fez. Pô, Jesus, não deu nem cartão, velho. Barreto. Puta que pariu, esse Barreto é foda, velho. Esse Barreto é foda. Essa porra dessa interna. Olha o meu relógio marcando 15 minutos. Vamos, Vandermir. Ai, expulsão, juiz. Aê, juizão. Isso, agora o Valdívia aguarda. Agora o Valdívia aguarda. Essa criança vai ganhar de quem, mano? Meu irmão. É gol. Que isso, Valdívia? Que golaço de falta, velho. Que isso. Você me frita. Apesar que foi o Vandermeer que correu muito pra lá. Mais um. Tá todo mundo preparado pra não deixar acontecer o gol. Fih, fica lá no, no. Que é gol de novo. Arriscou bonito. Puta merda. Vai ser um pouquinho mais forte. Ai, caralho. Olhou pra bola na hora de passar e o Barreto.
Ai, caralho, meu. Ele tá vindo seco. Que maravilha! Maravilha, Vandermeer, Vandermeer. Cara, esse cara vai derrubar, mano. Se eu fizer mais gol, esse cara vai derrubar. Pode anotar aí. Ô, bonitão, vai passar o pau assim na casa do chapéu. Minha Nossa Senhora, esse gol se sair é de placa. Ai, caralho, bandeirinha filha da puta. Parece que o controle tá atrasado, meu. Eu aperto o botão. No outro jogo já foi assim. O pessoal joga, ela vem aqui perto do meio-fio. Nós ficamos de lateral em lateral. Zebina. Assim, que é isso, hein, Valdívia? Olha isso! Olha isso! Ah, não, esse foi o outro. Ele tinha que ser mais pra cá um pouquinho. Vamos, filho, vamos, filho. Vamos que o bicho tá pegando. É isso, juizão. Olha, ainda deu cartão amarelo, velho. Você tá de brincadeira. Puta, se o Dombia tivesse ficado. Pode avançar.
Coringa, antes de passar a bola, não vai fazer besteira. Quer apostar? Cortou com categoria. Barreto. Ô, malandro, que passezinho sem vergonha, hein? Esticou a bota pra cortar. Ai, caralho. Aí a defesa ganha. Aí ganha. Ai, caralho. Que pariu. Boa bola. Isso é presente do pé do adversário. Tranquilidade, paciência, equilíbrio, tudo faz bem na vida. E é um jeito de tentar buscar. Foi malandro, mano. Tá chegando, mano. Vai adiantar o que o jogo já tá no fim. Barretão? Te juro que eu pensei que seria. Duas vezes. Barreto. Puta que pariu, velho. Podia ter perdido esse gol, velho. Tava estranho, mas tava estranho esse jogo. É isso aí, galera. Mais uma vitória. E aí a gente vai subindo, né? Não esqueçam de favoritar, curtir, comentar o vídeo aí. Obrigado e valeu. Tchau, tchau, tchau.